Fala galera, beleza? Tamo aí, ó. Queda livre, escola de paraquedismo. Eu sou Maurício. Vou saltar com quem? Com a Caroline e o Yuri. Yuri, segundo salto do Yuri, beleza. Segunda versão da filmagem. Me falhou a primeira. Tudo tranquilo com vocês? A ideia foi sua? Você lá na roubada. Tá com medo, cara? Tá, né? Dá pra ver, faz assim com a mão. Tá tremendo aí? Isso. Tá toda amarradona na parada. Coisa mais importante do salto é se divertir, ela já sabe. E se tudo der certo, eles vão falar bem da gente. Com certeza, top. Isso aí. Então vamos fazer um treininho, tá? A gente tá um pouco adiantado, eu pensei que a gente ia agora, mas nós vai daqui um pouco. Então olha, vamos fazer o treininho aqui nesse carrinho. Espera um pouquinho, eu vou arrumar um lugar pra nós. Obrigada. Dá uma nota de 0 a 10 aí. 10, 11 mil! Isso aí, galera! Aê! Isso aí, casal! Valeu, parabéns! Obrigada! Aê, curtiu? Valeu, curtiu muito! Valeu. Queda livre! Valeu! Quer saltar de paraquedas? Vem na queda livre, cara!